Salve galera, tamo de volta com mais um vídeo aqui no canal. Vamos falar um pouquinho do Atlético Paranaense, porque tem destaque do Furacão entrando na mira do Chelsea. Só que antes de começar esse vídeo, só lembrando que se você é novo por aqui, já se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação aqui do nosso canal, para não perder nenhuma notificação dos nossos vídeos. Compartilha esse vídeo para os seus amigos, deixa aquele like marotaço nesse vídeo, que isso ajuda bastante. Chega de enrolação, vamos começar o vídeo. Destaque do Furacão na última temporada, o volante Bruno Guimarães despertou o interesse do Chelsea. Representante do clube inglês assistiu a goleada do Furacão sobre o Boca Juniors por 3 a 0 na noite da última terça-feira lá na Arena da Baixada. Em um camarote do estádio, ao lado do presidente de conselho deliberativo do Furacão, Mário Celso Petraglia. O Chelsea então passa a ser mais um clube europeu que vai monitorar o atleta a partir de agora. Nos últimos meses, Inter de Milão e Nápoles, ambos da Itália, e o Lille da França já haviam demonstrado interesse no jogador. Recentemente, no mês passado, o diretor do Schalke do Shakhtar Donetsk da Ucrânia, José Boto, também esteve na Arena da Baixada para ver de perto a atuação de Bruno Guimarães na goleada do Atlético sobre o Jorge Wilstermann pela Libertadores por 4 a 0. Diante do Boca, o volante conseguiu ter uma boa atuação novamente, marcado sempre pela sua regularidade e por seu bom desempenho em campo, seja na marcação ou na armação das jogadas. Ele ainda deu uma assistência para o segundo gol de Marco Rubem na vitória sobre o Boca. A atuação de Bruno Guimarães chamou a atenção do representante do Chelsea. Assim, o rubro-negro deverá receber algumas propostas pelo volante nos próximos meses, sobretudo a partir do meio do ano, quando a janela de transferências internacionais será aberta novamente. O contrato do jogador foi renovado recentemente até fevereiro de 2023 e estima-se que a multa do atleta seja em torno dos 40 milhões de euros, que chegam aí aproximadamente aos 180 milhões de reais. Então o Bruno Guimarães chamando a atenção de vários clubes europeus já desde o ano passado, porque é um jogador que vem mantendo uma regularidade no Furacão, e isso está chamando a atenção de vários clubes europeus. Ele é um jogador jovem, ele tem 21 anos, se eu não me engano, e na minha opinião, essa regularidade, se ele continuar mantendo essa regularidade, mais clubes vão se interessar pelo futebol do Bruno Guimarães, que é um jovem jogador. E na minha opinião, como eu já disse para vocês em vários vídeos, eu acho que quando o cara é jovem, ele tem que trilhar primeiro uma carreira aqui dentro do Brasil. Essa é a minha visão. Ele trilhando uma carreira dentro do Brasil, ganhando títulos, ganhando o apoio da torcida, ganhando tudo. Quando ele chegar numa idade um pouquinho mais avançada, lá para os seus 23, 24 anos, que eu acho que é isso que um cara deve sair daqui do Brasil, eu acho que ele chega com mais experiência para jogar na Europa, porque é um futebol completamente diferente do nosso futebol brasileiro. Então um garoto chegar para jogar na Europa é um pouquinho pegado, porque às vezes o cara não se acostuma. A gente tem exemplos muito famosos aqui no Brasil, Paulo Henrique Ganso, Gabigol e vários outros jogadores que vão cedo para a Europa, não conseguem se acostumar e acabam voltando para o Brasil. Então, na minha opinião, o Bruno Guimarães deve segurar um pouquinho no Atlético, deve tentar ganhar títulos o máximo possível no Furacão para depois pensar em ir para fora. Eu sei que hoje é muito difícil, porque envolve muito dinheiro, muita burocracia. Então é muito difícil que ele fique no Atlético, porque o dinheiro hoje no futebol meio que está acabando com o futebol, assim, digamos, porque é só um clube vir com bastante dinheiro que leva qualquer jogador. Então eu acho que é muito provável que ele vá embora, que ele saia do Furacão, porque o Chelsea tem dinheiro para pagar os 40 milhões e provavelmente ele vai sair. Vamos ver aí nos próximos dias o que vai estar acontecendo aí com o Bruno Guimarães, se ele vai ou se ele fica. Para vocês ficarem por dentro dessa e de outras informações do futebol brasileiro e mundial, já se inscreve no canal se você for novo, já ativa o sininho também para não perder nenhuma notificação dos nossos vídeos, deixa aquele like marotaço para estar ajudando aqui no nosso crescimento e na nossa divulgação, compartilha o vídeo se for possível. E é isso aí. Um grande abraço a todos. Sim, adeus.